Olá, boa noite. Hoje, na Voz do Brasil, você vai ouvir que 143 bilhões de reais são investidos em mobilidade urbana, com metrôs, trens urbanos, monotrilhos, aeromóveis, VLTs e corredores de ônibus. Lançado o aplicativo da Receita Federal para empresários, contadores e despachantes que lidam com o Cadastro Nacional da Pessoa Jurídica, CNPJ. E ainda, nos últimos três anos, mais de 3 milhões de pessoas pegaram empréstimos com juros mais baixos no programa Crescer. Estas e outras notícias daqui a pouco às sete da noite, na Voz do Brasil. Em todas as emissoras de rádio do país. Até lá!